Sebastião trazendo mais um vídeo no canal. Hoje eu estou fazendo de mais Sing Monsters. Ai. Pra baixar, pronto. Gente, eu fiz o fandomin. Eu fiz o Açúcar Punch, o fandomin. Vocês acreditam nisso? Tá 1 dia e 3 horas pra quê, né? Que o meu tá evoluidão, ó. Meu Deus, eu tô feliz. Também abri o colossal daqui, ó. Tá. Bom. 7. Esse é o meu código de amigo, pessoal. Olha. Código de amigo 1032065029 NB. Arte amigo aí pra bem e olha meu significado. Eu fiz esse daqui fazendo a formação para fazer o esse aqui é o Job. Então, né, aqui eu fiz o Job fazendo ele. Daí eu consegui esse aqui eu consegui esse, é normal, né? Aqui no olhinho, ó. Então, eu fiz o DJ. Ai, cadê? Anúncio. Por isso que eu quero comprar logo um dinheirinho desse. Se tiver em promoção, compre. Meu pai quer dizer. Então, gente, aqui eu fiz o DJ. Tá, tô evoluindo. Rapidinho. Aqui na a bombom. Gosto muito da música dessa ilha. Então, esse daqui, né, eu tava fazendo esse bichinho aqui e veio ele, acreditam? Então, tá em venda as decorações. Esse também tá. Eu sei que o diamante tá, né, em promoção aqui, ó. Olha. Mas eu quero comprar o pacote de moeda. Esse aqui, é só esperar uma promoção desse negócio aqui. Daí eu consigo facilmente. Eu só fiz um aqui. Tô com 70. Pronto. Então. Quando vocês puderem, quem puder ativar minhas tochas aqui, né? Dessa ilha. Se quem puder, pode ativar para mim, por favor. Aqui, ó. Que eu tô tentando fazer. Eu vou fazer outro fandomin pra enviar pra ilha etérea pra mim fazer um stream de lá, sabe? Ai,
Tô tentando fazer aquilo lá, mas agora vai dar certo, ó. Agora vai. Aê! Foi? Acho que foi, né? Tá, vamos. Ai, aqui. Ah, eu tenho que juntar moeda pra cá. Ai. Tá, eu junto dinheiro pra comprar depois. Minha mítica. Ai, Deus. Tô juntando comida. Ó, gente, eu sei que a Ilha Etérea não é o ó, pra quem... Tipo, Ethereum é aquilo lá. Aqui, comida! Assim, embora. Você vai alimentar 2 vezes, eu acho. Vamos lá. Nossa. Eita. Aqui, ó, fiz outro. Tô juntando daqui pra nível 15 pra enviar lá. Ele é mítico. Nossa, velho. Aqui tem outro momentinho aqui, ó. Eu tô deixando esse daqui 100% feliz. Já tá, né? 100% feliz. Tá com o carro. Eu vim pra na Ilha de Luz, aqui ou no Oásis de Fogo, ou em outra ilha, pra juntar pra dinheiro pra comprar o castelo, pra melhorar o castelo. Qual que eu, ou eu compro já a ilha psíquica, ou psíquica. Qual que eu junto? Tá. Ai, Deus. Tá. Então, gente, eu tô juntando dinheiro. Não, relíquias. Esse 90 ali no braço. Viu? Eu consegui pegar. Ei, eu vou fazer logo. Eu vou tentar fazer isso. Pra ele de frio. Deixa eu ir lá pesquisar, gente. Aqui. Deixa eu pausar a gravação. Gente. Do DJ. Quanto vezes vai durar isso? Pronto. Ai, Deus. Calma aí, vou tentar criar o mítico. Voltei, pessoal. Como que faz esse trambolim? Eu não sei como que faz. Então, né? Como que faz, hein? Como que faz esse trambolim? Esse daqui é o místico. Deixa eu ter um DJ. Bom. Na ilha eu tenho quase literalmente todos.
sem contar usar os insetos. Porque, olha isso. Só eu consigo fazer o fandonim, né? Claramente, o açúcar bush. Agora só falta quem? Aí só falta as vozes estranhas e as zumbibocas. Ó, espero que amanhã eu tô voltando no computador e fazer um vídeo lá no computador. Amanhã eu vou fazer um vídeo, galera, no canal outro. É o secundário. Não, é o primário, quer dizer. Esse que é o secundário. E é sábado eu vou conseguir raspar, sabia? Só sábado. É, quando eu jogava mais Sim Monster... não. Começou a vir. Mas é só ele. É assim inteiro. Amei. Amei, gente. Eu sei que essa não é a Ilha Etérea, que é a Ilha Etérea de verdade, né? Que fala. Vamos ver se estão aqui. Ela tá aí. Ele... Ai, Deus. O único bicho que eu tenho é esse. Que nível que ele tá? Quanto que ele tá? Ele tá nível 7. Ai, Deus. O que eu posso fazer? Né? Eu não tenho uma ilha tribal, bora. Eu vou criar uma ilha tribal, gente. Cadê? Aqui. Ó. Vai ser... Seba Island, então. Bora. Então, gente. Agora é o chefe dessa tribo, tá? Vou colocar um bicho aqui. Deixa eu ver um que eu posso colocar. Será que qual que é o melhor pra me colocar aqui? Eu vou colocar o Stamp, será? Colocar o Pompom, parece legal. O som dela. Hey, hinana, hinana, hinana. Hey. Coloquei errado. Pronto. Vamos ver o somzinho que ela faz. Ai, Deus. Ai. Faz somzinho logo, Pompom. Come on, let's go. Aê. Come on, let's go. Come on, let's Esse é o som dela. Meio que arrependi, mas tá bem. go. Tô bem. Então, gente, esse é o meu código de amigo. Ó, vou deixar aí por uns 5 segundos, vai. Ai. Então, gente. Eu tinha adicionado ele lá pro começo, quando eu não conseguia gravar, né? Eu achava que... Ai, Deus, gostava dele antigamente. Ainda gosto. Eu não sei. Não consigo tirar ele.
não deixei, né? Ai, Deus. Come on, let's go. Você tá Island. Vai, Island. Ai. Falei 2 vezes porque eu pausei sem querer, gente. Então, gente, essa é a minha tribo. Espero que gostaram do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal. E tchau, tchau.